Pessoal querido do canal do Cícero Ferreira, eu acabei de chegar de viagem, aqui está a minha esposa querida, lá no fundo o seu Deca sentadinho, olá, aqui está gente. A Madalena e a nossa amada Maria Celeste. Cássia, a Cássia ama muito você, Maria Celeste. A Cássia de Brasília te quer um bem, mas um bem que dá gosto. A Josiane também, do Rio de Janeiro. Também ama muito você, ama muito seu Deca, ama muito. Eu falei o quê? Josiane. Ô, Jeane, me perdoe, querida. Eu tenho esse mal, eu já falei um dia desse que eu tenho esse mal. Eu confundo alhos com bugalhos, quanto a nomes, viu? Então não repara. Jeane, do Rio de Janeiro, tá certo? Ama muito vocês. Registrado esse momento aqui. Vou aproveitar e passar ali no seu Deca, dá uma licencinha pra nós aqui, viu? Seu Deca, olha. Seu Deca falou pra mim, gente, que tava trabalhando lá em cima umas banana, capinando banana, fazendo um acero na beira do sítio que ele tem lá. Mas depois ele vai conversar mais comigo, porque o filho dele vai tirar leite ali e eu vou correr lá gravar um pouquinho. Tá bom, seu Deca? Tá bom. Dá uma licencinha pra mim? Quer banana? Ah, o rapaz tá apaixonado, gente. Cantando aqui. Canta pra nós ouvir então, Daniel. Oxê! Eu vou dar pra mim aqui cantando agora pra ele. Então, gente, nós saímos hoje lá da nossa cidade e nós viemos para cá e o tempo tá tão seco, o tempo tá tão... Mas a gente falou, não, nós vamos assim mesmo. Encontramos alguns carros aí com o capô aberto por causa do calor, mas Deus nos trouxe para cá tranquilos, chegamos bem. Já vamos começar já a registrar para vocês aqui. O nosso amigo Daniel, mais uma vez. O Daniel tava meio de molho esses dias. Fez uma cirurgia no olho. Aquela última vez que eu vim aqui, que eu filmei as flores do Daniel, ele tinha feito uma cirurgia no olho. Acho que eu nem comentei, né, Daniel? Acho que eu não falei nada. E hoje você tá bem já, né? Tô bem. Tá bem, já tá trabalhando. E nós prometemos pro Daniel trazer para ele umas plantas. Deus nos deu graça, nós nos lembramos. Trouxemos para ele embelezar o sítio dele lá embaixo. Uma palmeira imperial, um pé de pinhão que nós já pegamos na semente, fizemos várias mudas, trouxemos para ele também. E uma paineira, gente, que eu encontrei no pé do muro, praticamente ali ia morrer, porque assim que o pessoal passasse fazendo a limpeza, ela ia morrer. Eu tirei de lá, coloquei ela no lugarzinho, salvei ela e está aqui para dar para o Daniel plantar também, se ele quiser plantar. E mais uma vez, toda vez que fala negócio de leite, Daniel, eu lembro de um rapaz chamado Marco Liancafrio, que uma vez ele brincou comigo e falou assim, eu ainda quero ver você bebendo leite direto da vaca, Cis. Por conta disso, ainda pegou uma amizade muito bonita. Mas ele não está no Brasil não, está em outro país. Olha lá, Marco, mais uma vez está aqui o rapaz tirando leite. Maquininha boa de fazer. Olha. Essa vai dar mais ou menos quantos litros? Ah, uns 8 litros, né? Uns 8? É, com espuma, é. Poxa vida, que beleza, não? Mas é boa. Que é o costume, né? E ela parece que mansinha, né? Mansinha. Ela é mansinha. Enquanto o Daniel tira, ela se alimenta aqui, ó. Vai se alimentando ali. E assim vai produzindo mais leite. Com saúde. Ela bem cuidadinha. Dá nisso aí que vocês estão vendo. A cabecinha dela tá dentro ali, ó. Lá embaixo. E seus irmãos estão fazendo o que hoje, Daniel? Ah, tudo aí, está plantando milho, coelha bovinha, né? Todo mundo trabalhando. Agora as batatinhas ainda não é hora, não? Ainda não é hora de colher ainda. Então estão colhendo abóbora? Abóbora. E as abóboras vão até quando a colheita? Ah, vai até...
Até lá pro dia 20 de novembro. Mas me fala uma coisa, estou aqui perto? Hã? Estou aqui perto? Tá. Mas não tá naquele lugar que aquela vez eu fiz a matéria com vocês, não? Não. Tá em outro lugar aqui? Outro, é, estão aqui para perto do cedo ali. E a nossa é aqui em cima, aqui. O abrindo aqui em cima. Mas de vocês tá colhendo já também? Já, hoje colhemos já. Ah, é? Amanhã vocês vão mexer lá, não? Vamos. Então é capaz de dar uma chegadinha lá amanhã para registrar também. Vou chegar. Essa não é a abóbora dela, não, né? Não, essa é a flora. É, outro, é outra, outra qualidade. É outra qualidade. Então essa eu não tenho matéria sobre ela, não. Amanhã você vem ali, ó. Até 9 horas, 9 e meia, depende de coisa. 8 horas, 20 galinhas, então. É porque normalmente vai esquentando demais, é, né? Não, é 5 horas que a mulher está no pé do eito. 5, bem cedinho mesmo. Ela ajuda a cortar. Aí eu leio, você veio a bar aí, ó. Então, rapaz, eu tava. Nós estamos conversando e eu tô vendo, ó. É, mandou meia noite com espuma. Aí isso foi, eu não sei ali, tem. Vamos ver. Ô, Daniel, quando lá na batatinha, ele ligou pra você ser firmar um dia. Ah, sim. É Daniel, bonito, né? Existe uma máquina chamada desnatadeira, né? Até que existe. Eu ouvi falar dela e cheguei a ver até a máquina, manual. A que eu tô falando é manual. Essa desnatadeira, quando você coloca o leite em temperatura ambiente, ele pode estar gelado, ele pode estar sendo tirado da vaca na hora. Ou ele pode estar guardado e depois você coloca lá? Como é que funciona? Não, ele pode colocar na hora. Na hora também? Na hora. Aí ele separa então o que do que? Que ele tira a nata? Ele chama desnatadeira, não é isso? Tem dois biquinhos que eu vi lá. Aquela não é desnatadeira, aquela é esfriador, não é? Você está falando? Não, o rapaz deu o nome de desnatadeira. Tem dois biquinhos nele. Assim. Onde você viu? Qual é o sítio? Eu vi lá em Limeira, numa fazenda do senhor que tem lá. É. Ah. Ele vai mexendo na manivela. Coloca o leite, vai manivelando, aí de um lado... Aqui só de nada, só ela precisa mesmo, assim, na roça, assim, de nada não. Ninguém não tem aqui pra cá. Não, né? Não, ninguém não tem. Eu vi lá. Esse é novo, aqui eu achei que... É só que aqui eu vi. Tem um tanque, se tiver o leite, põe o tanque, né? Se só. Leite, aí depois do tanque vai pro caminhão, o caminhão leva embora. Vai embora. Desnatadeiro não tem. Esse aí, eu não, como eu vi assim, ele conversou comigo, eu só vi. Não tive o privilégio de ver funcionando. Então, na dele que eu tirei, com certeza, ele é da nata, ele faz o deve, a margarina, né? Faz alguma coisa, manteiga, algum produto manteiga, bom, né? A manteiga, claro. Você tirou hoje cedo também já, que hora? 9 horas? Não, hoje, o leite das vacas? É. Não, é 4 horas, cheio que cedo. Da manhã? É, o leite, 5 horas já passou hoje. Eita, meu Deus, olha eu aqui dormindo de touca. Hoje 4 horas, cheguei aqui, 4 horas, o passarinho tá cantando já, ué. Bom, isso é mesmo, né? O passarinho tá cantando, cara, esse ano lá não dá horário, então nós já estamos... Verdade mesmo. Porque eu acordo 5 horas, né? Já tô acordando com o sol alto, praticamente. Então, tá uma coisa... 4 horas eu levantei, o passarinho tá cantando. É. No caso, você vai tirar só você agora, os outros meninos estão trabalhando fora, né? É, eu e meu irmão ali, eu tô na forte lá, né? Tá aqui? Tá. Olha só, eu vou acabar tomando os tapas dele, deixa ele lá. Vai. Deixa ele lá no... Ai. Deixa ele lá no aniso. Deixa eu ver aí, o seu. A medida aí, ó. Aí tem 8 com nata. É, 8 vai com dar nata. 6, 8, 6. É, 6, 7. 6 sem nata. Beleza, né? Mas, graças a Deus, onde é que ele tá? Ele tá lá. Ó, pessoal, o anis tá ali quietinho, eu não sabia que ele tava ali. Quem falou do anis pra mim foi o Daniel agora, falou, você tá tirando eu e o anis ali caladinho, ó. Daniel vai surgir do outro, tá recuperando, vou tentar na sol, bota no sol. É, por enquanto você não pode estar no sol ainda, né? Ai, hein, Daniel? Hã? Por enquanto você não pode estar no sol ainda, né? Então você tá uma bênção de Deus mesmo, tá perfeito. Oh, coisa boa, meu Deus, que coisa boa, porque mexer na vista já é problemático, né? É, mas você foi bem aventurado, né? A Firmininha está falando que está com o bezerrinho? Nossa, deitada lá. Ah, tá deitada? Não estou vendo ela, não. Olha o bezerrinho, coisa mais linda que é, né? Estou vendo lá, lindo. Estou vendo também o Uber daquela vaca ali, coisa mais linda também, ó. Ela fica chumbada. Olha que coisa mais linda do mundo, gente. Eita, que Deus é maravilhoso. A carinha dela aqui, ó. Só ruminando.
Só ruminando, né, nega? Hum? E o Anísio ali caladão, eu não tinha visto ele ali não, gente. Anísio, você tem uma admiradora no meu canal, viu? Você já sabe disso, né? É, Anísio? Você sabe disso, né? Você sabia, Daniel? Sabia, você falou aquele dia. Rapaz, mas esse dia ela entrou em contato comigo mais uma vez, carinhosamente, deixou o telefone dela. Mas aí quem vai responder é o Anísio, não sou eu, né? Enquanto ele ficar quieto, minha querida amiga, enquanto ele ficar quieto, eu vou ficar quieto também. É lógico. No dia que ele falar alguma, no dia que ele falar alguma coisa, daí eu posso até falar também, né, Anísio? A gente nunca pode dar resposta pelos outros, então eu não posso também. E agora é um horário bom, um horário gostoso para trabalhar, tá mais fresco, né? A cara disso, tô falando. E o molequinho ali tá pegando o resto ali, mas tá batendo ali pra mamada, dando gosto. Esse já foi, Anísio? Já era. Dá o quê? Uns 8 litros também, né? Dá. Dá uns 10 litros. Dá uns 10 litros. De uma só? Deixa eu ver ele colocar ali. Esse já encheu. Esse litro aí, esse aí vai dar 18, né? É. 18 litros. Produto natural. Bom demais, bom demais, bom demais. E tem um também ali que já tá. Ai, que belezinha. O outro tá indo até de ré. Ó. Esse aqui não é pra mamar, é mamou. Ah, esse aí não é não? Não. Ô, Nel. Oi. Abre aí com o dedo, Zé. Vim, entrou aqui um bico. Toca ela, encosta aí, para, mola. Ali, agora o Anísio chama, a cria entra, vai direto na mãe, aí inicia aquele processo, né, Anísio? Ela dá uma puxadinha primeiro para liberar, né? A outra mamãe deitou lá no chão, lá, ó. O filhotinho tá que tá. Essa é mais bravinha, Anísio? Vai, menino, sai fora. Ele quer porque quer lá. Fala, rapaz curioso. O outro não diz isso não, mesmo a mãe dele. Deitada lá e tá que tá pegando a parte dele, ó. Olha esse baba, é esse aqui. Olha que belezinha. É mansinho, ó. É
Dá até gosto quando você pega um animal assim, né? Dócil desse jeito, né? Eu não vi, né? Eu nunca tirou leite. Nunca tirou leite dela? Olha só, e desse tamanhozão, hein? Que porte bonito que ela tem, né? Qual que é essa qualidade, essa raça? Holandês. Olha só, holandês. Já tá prendo, ó. Agora ela vai ter o primeiro baby dela? É. Que bom que eu tô gravando ela antes de ter um filhotinho, né? Assim a gente pode depois ver o antes e o depois. E o outro tá lá fazendo o maior malabarismo para poder mamar, ó. Coitado, tá até de joelho. Anísio, esse aí vai dar mais um, o quê? Mais uns 5 litros também? Aqui? É. É um 6, 7. Um 6, 7? Eu tô com um amigo, gente, que ele teve a felicidade, ele vai agora me ouvir falando, comprar uma terrinha lá no Espírito Santo, mas tá numa alegria que não se cabe. Daqui uns dias ele vai ter tudo que ele precisa para ter uma qualidade de vida. E viver na roça é qualidade de vida, não tem nem o que falar, né? Ali o Daniel com o famoso banquinho que tira, senta para tirar o leite. Colocando mais leite lá dentro do balde. Isso é bom demais. Qual o nome dessa vaquinha aí? Qual é? Essa vermelhinha aí. Que tá tirando leite dela? Maiara. Maiara? E aquela bonitona lá que tá prenha, aquela pretinha? Pretinha não, malhada, né? Não, a outra galera que vai ter bebê pela primeira vez. Não sabe? Não. E a vaca meiga é uma beleza, você pode ficar sossegado que ela não ataca mesmo. Mas tem umas que eu vou te falar, se bobear pega mesmo, hein? E uma vez mamãe pediu pra buscar leite numa fazenda vizinha da nossa casa lá onde nós morava, e eu dei uma de bobão, fui passar no meio das vacas depois de tirar leite, rapaz, perdi até o rumo. Eu tinha levado na época não tinha garrafa plástica, era só vidro. Sorte que o cara botou um sabugo com capricho mesmo, que aquilo caiu da minha mão, só rolando no meio do, e ela atrás, pega, não pega, eu escapei, passei no meio dos arames, que para minha felicidade era arame liso já. Passei no meio daquela arame liso, que até hoje estou tentando descobrir como é que eu fiz aquilo. Mas vou falar para você, tomar carreirão de boi e vaca é um negócio meio complicado. O que será que aquela galinha está fazendo ali naquele lugar, hein? A vaca está de boa e está lá, ó. Ah, tirando carrapato. Vou falar a verdade, porque tem gente que não gosta de galinha caipira. Ó, quem tá ali, pessoal. Ó, quem tá ali, ó. Olha lá, meu companheirinho ali, ó. Você tá bom, moço? Bom. Tá com saúde? Saúde. Que coisa boa te ver. É. Saúde 2 anos e amém. Coisa boa, menino. Já vai embora? Vai beber um leitinho com café, hein? Você é esperto, hein? É, o senhor gosta do leitinho. Ah, mas gosto mesmo, hein? O leitinho. Cuidado com ela ali, que ela é meio esperta. É minha filha. Já me avisaram que ela gosta de pegar um caboclo. Ela gosta de pegar um caboclo com garrafa de café na mão. Hein, Davi? Ela gosta de pegar um caboclo com garrafa de café na mão. Olha lá que beleza. Esse aí é do seu Deco ou é seu, Davi? É o Anísio.
Não, eu tô valendo esse café com leite, é pro seu Deca ou pra você? É, pra mim, Betão. Ei, meu Deus amado, que coisa boa. Bebe com gosto, hein? Gente, esse aqui é uma preciosa pessoa. Eu amo esse menino. A minha esposa gosta muito dele. Um dia ele falou assim pra mim: eu gosto de você, rapaz. Eu gosto muito de você. Falei: você não imagina quanto que eu aprendi a te amar, meu querido. E a gente vem aqui, essa atenção que ele dá. Como Deus é maravilhoso de ter dado essas pessoas pra mim, gente. Agradeço 24 horas por dia por essas amizades. Não é à toa que eu tô criando um pezinho aqui, viu, Daniel? Tô criando um pezinho aqui, hein? Tentei negociar com o seu Deco peça de terra, ele falou assim: não, vou vender não, só tô comprando. Ei, a biquinha tá começando a secar, cara. Esse é do pai? É. Gente, eu vou acompanhar o Davi ali, que eu acho tão bonito quando eles fazem isso. Eu vou acompanhar ele ali. Se eu balançar a câmera, vocês não reparam não que eu tô em cima de um... Já disse. Eu vou lá, que eu acho mais coisa mais linda é o que esses meninos fazem com esse seu Deca. Faço questão de mostrar pra vocês o amor que eles têm. Você viu que ele foi lá, e agora ele vai trazer aqui pro seu Deca. E eu vou acompanhar. E seu Deca tá na maior prosa com a Madalena ali, ó que beleza, ó. Olha o lugar mais... Davi trazendo leitinho do pai, aí que beleza, ó. Aí o seu Deca tomando o leitinho que o Davi trouxe, sabe que gostoso? É um leitinho, essa hora. Cafezinho feito no ato, hein? Olha lá como é que ele é com a Madalena, ó. Ó. Ele é muito, ele tem um coração, gente do céu. Ele é muito meigo, meu Deus. Aquele povo vem abraçar a gente. Aqueles rapazinhos. Tem um amor menor. O seu Deca, o senhor já faz essa obra abençoada de ajudar a pai, de ajudar o lar dos velhinhos, há quantos anos? Ah, já faz muito tempo. Muitos anos, né? Fazia desde que começou. Desde que começou o asilo, o senhor vai lá e... O senhor falou que o senhor leva vassoura, eu sei que o senhor leva abobrinha, leva batatinha, o que tiver. Feijão, o senhor leva. Leitoa, porque às vezes a gente... O negócio é o seguinte, seu Deco, quando eu ficar velhinho, vou vir para esse asilo aqui então. A gente ajuda. Né, Madalena? Vou vir para esse asilo aqui de Puyuna, porque seu Deco tá levando feijão, levando porco, banda de... Né? É, ué, lógico, eu vou vir para cá, seu Deco. Levo a alegria... O amor que a gente vê, que aquele povo tem na gente, a gente tem amor mesmo. Ver que vale a pena a pessoa viver conforme chegou o momento. Porque nós vivemos bem hoje, amanhã. Amanhã nós transformamos. É, ué, mas é lógico. Pra ela agora mesmo, lá no asilo tem uns que... A gente trabalha muito junto. Chega lá, eles choram, mas nem falar pode. Oh, meu Deus do céu, né, seu Deca? Ah, os problemas difíceis na garganta, ou até outras áreas que a pessoa vai ficando sem poder falar. E é triste. Ainda mais quando é um amigo de infância que o senhor foi criado com eles, né? Às vezes pescava, ele falava em tarefa, pegava aquela tarefa madrugada, aquele povo suava, passava a mão assim, derrubava sal do braço. E hoje transformou. Está numa situação lastimável, né? Situação difícil. Que só mesmo quem sabe, quem ama, quem tem coração, para sentir isso, né? A gente sempre fala, vai lá, dá muita força, porque... O importante que foi um vencedor, trabalhador, honesto, aquele povo, a maioria que a gente trabalhava junto, que tem muitas no asilo. Aquela senhora catava batata, era aquelas... O pão de cada dia vinha com suor e era tão abençoado hoje.
a gente vê. O importante é a vida. Agora que se não ficar velho, morre novo. Então, não quero morrer novo, não. Eu tô com 61 anos, vou fazer 62, mas eu vou falar uma coisa pro senhor. Graças a Deus, primeiramente, eu fui muito abençoado, porque eu tava até falando pra Madalena numa certa ocasião, fazendo uma brincadeirinha lá no nosso Facebook e verificando quantos que estavam vivos do meu tempo de jovem, que a gente acabou perdendo contato, depois por conta do Facebook nós voltamos a nos reencontrar. Seu Deca, eu acho que daqueles jovens com os quais eu fui criado, vamos dizer aí, 15 jovens, amigos chegados mesmo, deve ter aí, fora eu, logicamente, uns 4, 5 no máximo. A maior parte já foi, uns por bebida, outros por acidente, outros por desgosto, tirou a própria vida. E sabe, outros sumiu no mundo, não sei onde é que foi parar. Então, gente, isso não posso garantir. Mas veio um amigo que trabalhou com a gente, que lutou com a gente, que o senhor falou, passava a mão, caiu sal no chão. Vendo uma situação dessa, dentro de um asilo, uns não podem falar, outros não podem... Ô, meu amigo, dói, né? O senhor tem que ser muito grato a Deus, seu Deca. Eu sei que o senhor é, não, o senhor tem não. Eu sei que o senhor é grato a Deus pelo que Deus tem feito na sua vida. E olha, depois que o senhor ficou conhecido pelo nosso humilde canal, muitas pessoas têm entrado no canal, têm te mandado abraço, têm te mandado dizer que te ama. Tem pessoas que param, vê tudo aquilo que o senhor fala, tira boas coisas do que o senhor fala. O senhor se torna um homem mais querido ainda depois que nós tivemos o privilégio de te conhecer. E te conheci como? Justamente numa festa de carreiro, o senhor trabalhando, lutando para servir refeição, acho que para nada umas 2.000 pessoas. Foi quando eu te conheci. Já te conheci já fazendo algo maravilhoso, aí pronto, aí foi paixão à primeira vista. Então, né? Mas a gente só agradece a Deus pelo elogio de vocês, que a gente não merece. Merece, já te falei que merece. Porque se não merecesse, gente... ninguém. E outra, ó, se não merecesse, um elogio o senhor de Brasília, outro elogio o senhor lá do estado do Paraná, outro elogio o senhor aqui de Minas Gerais mesmo, outro elogio lá de Rondônia, outro elogio do Rio de Janeiro, quer dizer, então que o senhor é uma pessoa que, poxa, né? A gente é de tirar o chapéu, é de tirar o chapéu. A gente se sente tão pequeno na presença. Isso é justamente. São tão bem. A valorizar esse resto que está. As matas nascentes. A criação de Deus é tão bonita e os homens não estão pensando no. No que está vindo aí, né? No futuro do que a gente tem ainda pela frente. Nossos filhos. Nossos, os nossos netos. É, que é o meu caso agora, já são os netos, né? Porque nós já tem, vai enterar 7 bisnetos. 7 bisnetos? Bisnetos. Eita bem, neto, graças a Deus, hein? 26 netos, 7 bisnetos. Agora nós vamos ver, se Deus quiser, de ver os tataranetos chegando. Mas a gente já... pede muito a Deus que agradece muito mais do que pede. É, nós temos que ser assim mesmo. O nosso mal, seu Deco, se eu falar uma coisa agora aí, nosso mal, eu sei que eu sou assim também. Nós precisávamos ser mais agradecidos. Eu sei que quando eu vou ao culto de oração, que eu dobro meu joelho, eu deveria ser muito, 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 1 milhão de vezes muito agradecido a Deus. Olha, se eu pudesse, eu vou falar aqui e quem vai assistir o vídeo vai saber do que eu estou falando. Se eu pudesse dar um abraço em cada inscrito que Deus tem colocado no meu canal, em cada visitante que tem passado, deixado seu like, se eu pudesse dar um abraço em cada um, eu acho que eu choraria nos braços de cada um. Porque foi graças a esse canal que eu conheci tanta gente boa, gente que eu converso, seu Deca. Como eu estou conversando agora com a senhora de Alfenas, uma senhora por nome Carolina, eu nunca vi essa mulher na minha vida, só tenho uma foto dela no meu WhatsApp. Aprendi a amar, de coração, como uma irmã querida que você, quando vem de um bom lar, você tem. O senhor foi assim, tua família foi assim, os amigos visitantes do meu canal que vem, muitas vezes eu não sei quem é, mas eu sou grato a Deus por eles. Nós temos que ser grato a Deus mesmo, o senhor está certo. A maior... riqueza
que a gente sempre está pedindo a Deus para conservar os jovens chegando, os netos, aqueles rapazinhos, aquelas mocinhas, que não fique pegando os becos de alegria, o lado que é restrito, não entra. Porque vai às vezes com os amigos para o lugar errado e a gente não queria que todo mundo respeitasse a vida, esse tronco que Deus dá, que cuida de nós, porque ele dá a vida, dá tudo, dá o pão, dá tudo. E às vezes a pessoa ainda fica indo para os lados escuros, pegando aqueles amigos que vai destruindo as famílias. E hoje a gente faz oração pedindo a Deus que cuide dos jovens e que cuide dos professores também, porque a gente vê tanta judiação, porque entra às vezes um ali e atrapalha todos, porque a gente vai por sentido quantas mortes que a gente já viu falando. O professor apanhou, o professor foi muito sacado. Professor é aquele que coloca a pessoa no caminho que ele busca. Exato. E nós tudo precisa. Eu lembro, seu Deca, que no meu tempo, meus professores eram como meus segundos pais. Eu lembro. E outra, eu tomei umas reguadas boas merecidamente, porque a gente naquele tempo era sapeca demais da conta, mas eu tenho saudade porque eram meus segundos pais. É o que faz a pessoa amanhã é aprender a respeitar hoje. Exatamente. Na escola. E não perder, não matar a aula, porque a gente que tem muito neto, que participa, às vezes vai lá no colégio fazer, os pais estão aqui trabalhando, mas os filhos estão lá fora. Vai matar a aula por causa daqueles que não tem o que fazer. Tira as crianças, muda o rumo, porque os pais estão num... consciente, achando, meu filho tá lá no ginásio, tá lá sim, mas não respeitou a autoridade lá, fica lá fora. E quantas vezes que eu fui lá, que eu também vou lá no colégio, faço visita das escolas, essas netinhas pequenininhas, essas menininhas que tá aí, ó, eu vou lá no prézinho. E assim fica feliz, porque a gente vai ver as crianças comportadinhas, aquela alegria, aquele amor que as professoras têm nas crianças. Mas acerta 99, se der uma fainha, já vai para o MGTV, já vai lá para o Conselho Tutelar, já vai para o... Aí perdeu tudo que fez. E assim é a vida, porque trabalhou, cuidou, mas esparramou um copo de leite e perdeu tudo que fez. Infelizmente é assim. E é a vida que os pais também precisavam olhar, respeitar bem. Seu Deca, eu lembrei de uma coisa, até cortando um pouquinho o senhor, só para mim não esquecer. O senhor tem 12 filhos ou 10 filhos? 12? É 14. Mas vivos? 12 vivos. Vivos, 14 que o senhor deu, que Deus deu para o senhor e para a dona Sevilha. Fala para mim devagar, porque esses dias me perguntaram os nomes dos teus filhos e eu não soube responder os nomes de todos eles. O primeiro é o? José Divino de Pádua. Esse está vivo ou? Está vivo. Esse está vivo. José Divino de Pádua é o mais velho? O mais velho. O segundo? Segundo, João Sabino de Pádua. Que eu conheci aqui o dia que eu vim ali que eu fui ali nas batatinhas, que estava lá. Terceiro. A Maria Celeste. Maria Celeste.
Depois? O quarto, o Anísio. Anísio, esse que estava tirando leite comigo ali. Pablo. Certo. O quinto, Daniel. Daniel, que estava ali tirando leite também. Sim. O quinto? O sexto, o sexto agora. Era o Joel, é o que morreu. É o que morreu. Joel morreu. Morreu. Depois, o Dalmo. O Dalmo, que mora aqui em cima. Mora ali. Que eu passo ali. Depois, a Lúcia Helena. Essa eu não conheço. É aquela Marcelo que mora ali. Não, essa eu não estou lembrado do rosto dela, não. O rapaz Arco, Marco, mexe com boi. Não, não, acho que não lembro dela, não. Ele gosta de carregar, montar em boi. Uhum. Está com 20 anos. Sei. Depois é o Antônio Carlos, não está aí, né? Antônio Carlos. Depois é o Isaías. Isso eu conheço bastante, gosto muito dele também. Depois é o Marinho. Marinho também, gente boa. Depois a menina que faleceu, essa, Maria Gorete. Sei. Nome bonito, hein? E depois o Josuel. O Josuel. Os 12 nomes, sabe por quê, Madalena? 14 nomes. É, 14 nomes assim, mas os 12 dos que estão vivos, estava falando para mim, Deus deu 14 e 12 estão vivos, né? Foi uma conversa que eu tive juntamente com a Cássia de Brasília. E a gente conversando e eu não sabia responder, agora sei. Olha só esse pé de bougainville, coisa mais linda. Tá com a saia que dá até gosto, ó. Olha que coisa linda a saia dessa planta. Vamos descer lá, Daniel? Vamos lá. Olha que saia mais linda, gente. Dá uma olhada, ó, meu Deus do céu. Se na terra nós já temos o privilégio de ver uma planta assim, imagina no lugar onde mora o nosso Deus, hein? Fala pra mim. Olha só, olha, olha, olha. Até a imagem aqui tá me deixando, olha. Coisa mais linda do mundo, ó. E é um pé bem, mas bem velho mesmo. Coisa mais linda, tá vendo, gente? Para os que gostam de flores, né? Para as mulheres que gostam de flores, homens também, lógico. Eis aqui. Que coisa mais abençoada, né? Bananas. Batatas. Vê se consigo pegar. Fala, rapazinho. Fala, pode passar. Pode passar, não vou te machucar não, vem. Só fala um, só dois, você não fala não, é? Vai falando um e vai embora. Vou embora, chiqueiro. Vai subir lá, quer ver? Vamos ver se vai subir. Não, não vai subir não, vai por baixo. Belezinha, gente. Vou pegar isso por aqui, quer ver? Olha que bonitinho. Vai embora lá, chiqueiro. Olha lá, Madalena, que belezinha. Só que ele já chegou paquerando ela ali, mas ele parou por ali mesmo. Tinha uma lá que estava filmando
Quem que está filmando? Ele veio aí todo fogoso, parou por ali mesmo, deixou ela sem dar atenção para ela. Vai lá, rapaz. Que moça bonita do seu lado aí, ó. Então tinha uma ali que tava pegando a galinha e eu vou mostrar pra você, né? É aquele ali mesmo. Hã? Aquilo já é o outro. Como é que parece que era o outro? Será que era esse? É o outro. Vem cá, vem. Será que é esse? Puxa. Você queria que ela estava fumando uma bataca de estava lá, lembra? Ah, rapaz, eu lembro. Lá começou a latir lá, pensei que fosse a morder, não mordeu, foi nada. Vem cá, vem. O galo tá muito chique, olha que lindo que ele é.